Na cidade de Aimorés, duas pessoas foram baleadas. Um homem foi atingido por disparo de arma de fogo de raspão que atingiu a boca dele. Mas uma mulher de 41 anos não resistiu aos ferimentos e morreu logo depois que deu entrada no hospital. A Vivian Dias está chegando aqui para contar para a gente sobre esses dois crimes. As duas vítimas estavam próximas, Vivian, ou são casos diferentes? As duas vítimas estavam próximas, estavam dentro de um bar, viu? A mulher de 41 anos é Marlene Barbosa da Silva. Ela foi atingida por um disparo de arma de fogo na cabeça. E a outra vítima com ferimento é um homem de 31 anos, viu? De acordo com a ocorrência, o suspeito do crime, na verdade, ele entrou no bar e chamou Marlene para conversar. A outra vítima, que também estava bebendo no bar, porém, do lado de fora, ouviu os disparos e levantou para ver o que estava acontecendo. Foi aí que o suspeito viu este outro homem, né, e acabou atirando também nele e acertando a boca desta outra vítima. Na sequência, ele fugiu em uma motocicleta, Nico. Até o momento, ele não foi encontrado, mas a polícia, né, continua as buscas para descobrir quem é esse homem e por que ele teria chamado a mulher para conversar, em seguida feito os disparos. Volto com você, Nico. Porque tem que ver, né, Vivian, se é alguma pendência, se é alguma dívida, se é algum problema anterior, né? No caso, algum problema pretérito, né? Se tem a ver com alguma dívida. A polícia procura para esclarecer qual a motivação disso. Chama a pessoa, dono do bar, sai e atira. Aí o outro vem conferir o que aconteceu, atira também no outro.